Pessoal, estamos aqui numa aula de robótica automação, fazendo aqui um experimento de conversão analógico para digital e depois digital para analógico através de uma saída PWM, Pulse Wave Modulation. É uma saída por modulação de pulso de ondas, né? Ondas por pulso. Fizemos aqui um ensaio, um experimento, utilizando a placa Arduino. Estamos aqui no protoboard. Podemos ver que a hora que variamos o potenciômetro, variamos a entrada analógica e a saída responde conforme a variação do potenciômetro. Ora, nós temos uma entrada de 5 volts convertida para digital e depois convertida para analógica novamente. Então ele está aqui. Ele está com 5 volts, girando eu vou diminuir e nós vamos chegar a uma tensão de 0 volts. Então, à medida que eu vario, eu vou aumentando a intensidade e o brilho do potenciômetro. Esta é a nossa aula de experiência de hoje. Já vimos sobre robótica. E na próxima aula iremos utilizar esse princípio para acionarmos um servomotor do nosso manipulador robótico. Vamos acionar 4 servomotores. Bom, pessoal, a aula de hoje encerrou. Nos vemos até a próxima semana. Na próxima semana iremos então ver sobre o nosso manipulador robótico.